Mas que Losers. brothers. Não acredito, quando você hackeia Irmões. minhas torretas param de atirar também. Ah, o cara foi puxado. Aí ele hackeia tudo, mano. 12 segundos depois. Relativamente easy, é só você girar com o M1 dela. Um minuto. Alô? Oi. Alô? Eu recebi um trova Discord e já volto. Vou banir um cara de embaixo. Ah, Ixi. Ixi. colocar o pau na mesa, não consegue. Sem meu pau, eu não consigo. Será que foi o Deixa eu rei? ver, será que. Deve ser do rei 100% foi o rei. Quem será que foi? Certeza foi o rei. O rei 100%. Ah, você baniu o menino? Convidei ele de foto. O cara mandou um trova Discord, tomando cu. Mandou onde que mandou? Mas travou seu Discord? Meu Discord fechou. Que Nossa. olha, inflação chat. Que isso, mano? Esse é o trova Discord, mano. Tecle. Já volto, mano. Pô, me tomaram ruim, mano. Trava Discord em vídeo, quanto? Eu tô querendo passar a mão por cima, eu tô muito tentado. Passei. Ah, não acontece nada. Era o Celso Portioli feliz, velho. Eu vou clicar. Ninguém desconfia. Olha lá, o ninja saiu da calça. Cala a boca, cacete. Ô, Tonho, você viu o Celso Portioli infeliz ali em cima? Quê? Olha o Celso Portioli, aquele Olha a inflação. Sobe um pouquinho a inflação. Ah, tem um vídeo. Parabéns, parabéns pra você. Espera, tô indo DVD. Não, parabéns, cara.